Ele quis dizer pra levar uma crítica nenhuma. É, isso, alegre. Que ótimo. Aqui no meu país nós temos muitas festas. Uma delas se contando a voz que foi bem conhecida. Oktoberfest. Essa vez. Que ótimo. E nós também temos muitos festivais. Que vinho, que música, colheita, vinho. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Estamos no Paraguai. Sabia que muitas músicas paraguaias cantadas no Brasil? Qual? Aquela que é assim. Galope!